E tem a palavra. Senhora Presidente, Senhor Ministro, Senhor Secretário de Estado, Senhoras e Senhores Deputados, centrar o debate que hoje nos é proposto apenas nos desperdícios e nas perdas de bens alimentares, sem ir às suas verdadeiras causas, pode levar-nos a ignorar o debate essencial sobre o direito humano à alimentação adequada e o direito dos pequenos agricultores a uma vida digna, com rendimentos ao nível dos trabalhadores de outros setores, em harmonia com os territórios, numa base de respeito pelo ambiente e pela biodiversidade. De acordo com dados da FAO, dados de 2013, a quantidade de alimentos desperdiçados anualmente é de 1,3 mil milhões de toneladas. Este desperdício, este mega desperdício, não só causa grandes perdas económicas, como também tem impacto significativo nos recursos naturais dos quais a humanidade depende para se alimentar. Cerca de um terço da produção é desperdiçada ou perdida. Contudo, este valor não é uniforme nas diversas regiões do mundo. Na Europa e na América Latina, a quantidade de alimentos desperdiçados ou perdidos é 95 a 115 quilos por ano e per capita. Na África subsaariana é de 6 a 11 quilos por ano e por pessoa. Mas um outro olhar se impõe para se compreender a diferença entre as regiões ditas desenvolvidas da Europa e da América do Norte e as regiões menos desenvolvidas, nomeadamente a África subsaariana, a América Latina e o Sudoeste Asiático. Os desperdícios e as perdas, apesar de muito menores em valor absoluto, são muito maiores em valor relativo. Nestas regiões do mundo, onde se localizam as agriculturas mais pobres e onde a pobreza é maior, as perdas e desperdícios são muito maiores em valor relativo do que na Europa e na América do Norte. Por exemplo, na África subsaariana, a produção per capita ano é de cerca de 150 quilos de alimentos por ano, dos quais apenas um consumo de 25 quilos per capita por ano. Na Europa, para uma produção per capita por ano de 175 quilos, verifica-se um consumo de 100 quilos per capita por ano. O enorme peso dos desperdícios e perdas nas diversas regiões do mundo resulta essencialmente de sistemas produtivos, organizações de mercados diferentes, embora os hábitos de consumo, naturalmente, possam também e têm alguma influência. Dificuldades na organização da produção, na transformação, no armazenamento, na conservação e no transporte são apontadas pela FAO como causas de desperdício e perdas nas regiões menos desenvolvidas. O desperdício de alimentos nas sociedades mais ricas resulta de uma combinação entre o comportamento do consumidor, e todos sabemos como o comportamento do consumidor é muito importante, e a falta de comunicação ao longo da cadeia de abastecimento. Sem descurar a atenção que nos deve merecer a procura de novos sistemas alimentares que promovam hábitos de consumo responsáveis e saudáveis, é a montante que devemos centrar a nossa discussão. Centrar o discurso apenas nos desperdícios e nas perdas dos produtos alimentares pode desviar-nos de uma abordagem sistémica das questões alimentares, que permita resolver os problemas de forma integrada e de cortar o mal pela raiz. Primeiro, assumimos que a alimentação saudável é um direito humano. Depois, assumimos que a melhor maneira de o atingir é a defesa da segurança e soberania alimentar para todos os povos do mundo. Acrescentamos, por fim, a necessidade de basear a produção de alimentos em sistemas produtivos respeitadores do ambiente e da biodiversidade. Nestas circunstâncias, não podemos deixar de ter ainda presente que a alimentação mundial é controlada por meia dúzia de empresas multinacionais que também, ao nível alimentar, estamos reféns dos grandes interesses do capital financeiro. Promover regimes alimentares responsáveis e saudáveis, combater os desperdícios e as perdas de produtos alimentares, implica libertar a produção e comércio de produtos alimentares das grandes empresas multinacionais, dos interesses do capital financeiro. Implica ter políticas que promovam uma justa distribuição dos alimentos produzidos e o acesso de todas as pessoas a uma alimentação adequada. Transpondo esta análise para o nosso país, também aqui se vive a duas velocidades. Regiões e explorações ricas e produtivas, competitivas no mercado internacional, vivem a par de regiões de pequenas e microexplorações, onde os agricultores sobrevivem a muito custo e justo seria pagar-lhes por gerirem o território.
gente rica que pode produzir desperdícios e os produz, e muito, vive a par de gente pobre e muito pobre em pequenas explorações que acumulam perdas por não chegarem ao mercado. O Bloco de Esquerda há muito que tem dirigido as suas preocupações a este universo de pequenas e muito pequenas explorações que ocupam a grande maioria do território rural no interior e norte do país. Aqui se produz, mas aqui não se chega ao mercado. Estão ainda por quantificar os produtos, muitas vezes de enorme qualidade, que se perdem ou se destinam à alimentação animal na própria exploração por não existir rede de comercialização adaptada a estas explorações. No Algarve, por exemplo, e no Ribatejo, que é a minha própria região e que, portanto, conheço muito bem, chegaram a ser enterradas toneladas e toneladas de boa laranja, produzidas em pequenos pomares, cujos proprietários não as conseguiram colocar no mercado. E por vezes os pescadores devolvem o peixe ao mar, tão baixos são os preços que lhes pagam. Tudo isto é um enorme desperdício, senhoras e senhores deputados. Começam a existir algumas iniciativas para ultrapassar esses estrangulamentos por parte de alguns municípios, mas são ainda muito tímidas e pouco consequentes. É urgente uma aposta forte nos circuitos curtos de comercialização de produtos agrícolas. É preciso dar preferência a produtos locais no abastecimento das cantinas públicas, sendo para isso necessário criar ou encontrar estruturas de concentração da oferta. Parece-nos, portanto, positivos todos os passos, como aquele que foi anunciado agora pelo Sr. Ministro, e que vão nesse sentido. Sendo a oferta tão pulverizada, de nada servirá a obrigar as cantinas públicas a consumir produtos locais se não trabalharmos para a organização e concentração da oferta. A par disto, senhoras e senhores deputados, é urgente regular a relação entre as grandes cadeias distribuidoras e a produção, de forma a promover a justa repartição das mais-valias ao longo da cadeia de valor e garantir prazos de pagamento curtos, compensadores para os produtores e, frequentemente, a garantia da sua própria sobrevivência. A atomização da produção não pode continuar a permitir a ditadura da grande distribuição, continuadamente a esmagar margens e a impor condições draconianas a quem produz. Urge também criar medidas de apoio ao investimento na pequena agricultura familiar. No PDR 2020 não há uma única medida adaptada a este tipo de explorações. Mesmo a medida destinada às cadeias curtas e mercados locais não é dirigida preferencialmente aos produtores, como acontece noutros países da Europa. É preciso um novo sistema alimentar baseado num modelo territorial integrado, enraizado nas características de cada território, em sinergia com a conservação da natureza, o turismo e a educação. Um sistema alimentar valorizador dos recursos específicos de cada local e das relações de proximidade. Um sistema alimentar promotor de distâncias curtas entre produção e consumo e de dietas baseadas em produtos frescos. O Bloco de Esquerda tem tido propostas para este caminho e continua empenhado em o prosseguir. O Bloco de Esquerda propõe-se ainda trabalhar para a criação de uma lei de base da segurança alimentar e nutricional que transponha para o ordenamento jurídico nacional o direito humano à alimentação adequada, a que Portugal já se obrigou internacionalmente. E para criar os necessários mecanismos para a coordenação das políticas públicas nos setores da agricultura, do ambiente, da saúde, da educação, da economia e segurança social, no âmbito de uma estratégia nacional e de estratégias locais de segurança alimentar e nutricional com objetivos, metas e dotação orçamental. A boa alimentação, senhoras e senhores deputados, é um direito humano, mas é também melhor saúde, melhor cidadania e, o que não é despiciando, mais poupanças nas contas públicas. Disse.